Quem já leu o livro santo, conheceu o que é preciso. Entendeu o paraíso, que era um lugaraço e tanto. Na realidade, o encanto dos tempos de antigamente. Ali não havia doente, todo mundo era sadio. Céu e campo, mato e rio, e primavera somente. Que beleza de lugar, diz a Sagrada Escritura. A luz de graça, água pura, sem BNH incomodar, sem imposto para pagar, sem as filas, nem bandido, sem congresso, sem partido, ontem, hoje e amanhã, no meio disso a maçã, que era o fruto proibido. É o bicho mais burro, o homem, pois tudo corria bem. Ninguém roubava ninguém, ninguém trocava de nome, ninguém morria de fome, nem havia o diz que disse. Foi preciso que existisse um asno nessa Canã. Adão comeu a maçã, embora Deus proibisse. A gente logo imagina, pois tudo foi de improviso. A sombra do paraíso, coberto pela neblina. A Eva, um florão de China. O pai Adão, cabeçudo, índio grosso, sem estudo, desajeitado, sem roupa. Viu a maçã dando sopa e comeu com casca e tudo. E formou-se a confusão, depois desse desacato. A Eva se foi ao mato, e logo atrás o Adão. Resultado, a punição que tanto transtorno encerra. Veio a doença, veio a guerra, veio a miséria, a ganância. E nasceu a discordância nos quatro cantos da terra. E o Senhor disse ao Adão, já roído pelo desgosto: tu vais, com o suor do teu rosto, comer de hoje em diante o pão, sentir frio, dormir no chão. A vida será uma luta. Daí, toda lida bruta, decretada a cada um, vivemos nesse zum-zum, só por causa de uma fruta. E foi criado o inferno, o verão, a primavera, o medo, a mentira, a fera, a geada, o frio do inverno. Além disso, o Padre Eterno deixou que o homem sofresse, que amasse, que envelhecesse e vivesse do serviço, e depois de tudo isso, só ia ao céu quem merecesse. Seguiu a mesma farra, numa verdadeira afronta, e ninguém pagava conta, cantando que nem cigarra, com cordiona, com guitarra. A coisa seguiu fervendo, Deus terminou compreendendo, ante a falta de respeito, que a seguir daquele jeito, o inferno acabava enchendo.
mandou Nosso Senhor o menino de Belém, o que em cada Natal vem trazer carinho e amor. Mas o homem pecador, ao qual o dólar seduz, não quis compreender a luz da fé e da fraternidade. Jesus falava em verdade e o pregaram numa cruz. Conta a Sagrada Escritura, e a gente acredita nela, que o autor da mensagem bela, de carinho e de ternura, o que trazia alma pura em todas as dimensões, o autor de mil sermões, da montanha e descampado, acabou crucificado no meio de dois ladrões. E o homem, o que fez então, depois da morte sublime? Ao invés de expiar o crime num pedido de perdão, ou tentar a salvação do inferno e da fogueira, chorando a sua maneira o paraíso perdido, muito embora arrependido, seguiu rodeando a macieira. Patrício, aí foi o mate, vá chupando despacito, que é triste matear solito quando a velhice nos bate. Por isso, neste arremate que chegou no arrepio, meu velho peito vazio, que já teve tanta dona, ressonga que nem cordiona nos bailes de rancherio. Não é que me falte fibra, nem firmeza no garrão, pois meu velho coração bem compassado ainda vibra. Quem gastou libra por libra da sorte fazendo alarde, não cala por ser covarde, nem chora por ser manheiro. Lamenta é o sol verdadeiro que vai burcando na tarde. É a saudade, essa punilha que vai nos roendo o canal, esse caruncho infernal que fura até coronilha, é a derradeira tropilha da vida mal tironeada, que chegando ao fim da estrada, se dá conta num segundo, que veio e vai deste mundo, sofrendo a troco de nada. É triste matear sozinho, de tarde ou de madrugada, amargando a paleteada de algum passado carinho. Como dói lembrar o ninho que o tempo levou na enchente, mas porém deixou semente de tristeza e de amargura, para ver reviver a ternura de alguém que já foi da gente. É por isso, meu Patrício, que não matei o solito, embora o verde bendito para mim seja mais que vício. É o meu último munício que não dispenso nem largo, e peço a Deus, sem embargo, da chucreza do meu canto, que no céu me guarde um santo parceiro para o mate amargo.
China esquisita do campo, eternamente tristonha, nessa cantiga medonha que apavora as noites largas, tu carreteias as cargas dos pesares da querência, na infindável penitência de cantar coisas amargas. Outros cantos, alegrias, tu cantas penas e dores, e ao longo dos corredores, de poste em poste, passeias, te retorces, te volteias, de tudo quanto é maneira, que nem China lambanceira, fuçando em vidas alheias. Dizem uns que és o fantasma do curandeiro charrua, que vaga em noites de lua por divina maldição, e nesse andejar pagão de horrenda melancolia te esconde da luz do dia nas tocas dentro do chão. Há porém outros que dizem, velha bruxa de rapina, que és uma formosa China transfigurada em megera, que de atrás da primavera se foi para nunca mais, vive cumprindo rituais nas tumbas e nas taperas. Dizem que quando tu gritas estás pronunciando morte, e que chamas a má sorte a todo mundo onde sentas, e que as notas agorentas com que acordas soledadas são presságios de maldades, de lutos e de tormentas. Eu acreditava nisso, velha e triste feiticeira, e na maldade campeira que identifica os piazotes, vivia te dando trotes que hoje recordo com mágoa, enchendo-te a toca d'água só para judiar teus filhotes. Mas um dia me dei conta, depois que fiquei adulto, que nesse mísero culto tão repleto de mistérios és amiga dos gaudérios e inconfidente reiúna de todos os sem fortuno que dormem no cemitério. Tu és o pária do campo, ninguém te empresta um afago. És a leprosa do pago, mal encarada e temida. Todos te negam guarida que talvez nem... isso te importe, porque se és guardiã da morte, só a morte onde existe vida. Por isso eu fico contente quando vens ao meu galpão, me encho de satisfação e até receio que fujas. Gosto das tuas penas sujas, da cor do chão que te abriga, porque afinal, velha amiga, nós todos somos corujas. Patrão, é o negro Venâncio que pede vossa licença para vos dizer que a Vicença morreu de parto, patrão. Eu ir para baixo do chão não tinha nada de seu, só deixou quando morreu este negrinho chorão, neto da negra Donata, escrava do vosso avô, a negra que amamentou vocês tudo, patrãozinho. Por isso eu trouxe eu negrinho, a fim que você o ajeite, pois mais do que roupa e leite, ele precisa carinho. A Vicença, miserável, morreu sem lhe botar nome, e aqui está roxo de fome, o pobre entinho bendito, sem força nem para dar um grito, e o zoinho cheio d'água, refletindo a triste mágoa de ter ficado solito. Me lembrei que a patroinha,
Há pouco ganhou família, patrão. Quem sabe ela cria, como paga de um favor, este entio sofredor, pialado da sorte ingrata, pois é neto da Donata, que foi vossa mãe de cor. Não fique brabo, patrão, nem tome por desaforo, mas olhe que, ouvindo o choro desse negrinho mijado, o índio mais calejado tem vontade de ser bom e chega a pedir perdão de tudo quanto é pecado. Ah, desculpe, meu patrão, eu sinto que você sente, contemplando esse vivente, que as lágrimas nos arrancas, mas vai ver que o choro estanca, e o negrinho da Vicença nem vai achar diferença entre mãe preta e mãe branca. Já vou-se embora, patrão, mas o Senhor abençoe e ao mesmo tempo perdoe aqueles que, tudo tendo, passam a vida não vendo, cegados pela luxúria, a miséria e a penúria dos que já nascem sofrendo. Nobre cardápio crioulo, vivas jornadas, nascido nas carreteadas do Rio Grande a Barbará, por certo nisso inspirado, o cheiro velho campeiro te batizou carreteiro, meu velho arroz com guisado. Não tem mistério feitio dessa iguaria bagual, é charque, arroz, graxa e água pura em quantidade. Meta fogo de verdade na panela cascurrenta, alho, cebola ou pimenta. Isso é conforme a vontade. Não tem luxo, é tudo simples para fazer um carreteiro. Se fica algum marinheiro de vereda, vem à tona, bote se houver manjerona, que dá um gostito melhor, tapeando o amargo do suor que às vezes vem da carona. Pois em cima desse traste de uso tão abarbarado é onde se corta o guisado ligeirito com destreza. Prato rude com certeza, mas quando ferve em voz rouca, deixa com água na boca a mais dengosa princesa. Ah, que saudades eu tenho dos tempos em que tropeava, quando de volta me apiava num fogão rumbeando o cheiro, e por ali tarimbeiro, cansado de bater casco, me esquecia do churrasco, saboreando um carreteiro. Enquanto pouso cheguei, de pingo pelo cabresto, na falta de outro pretexto, indagando algum atalho, mas sempre ao ver o borralho onde a panela fervia, eu cá comigo dizia, chegou de passar trabalho. Por isso, meu prato chucro, eu me paro acabrunhado ao te ver falsificado na cozinha do pofoeiro, desvirtuando por dinheiro a tradição gauchesca. Guisado de carne fresca não é arroz de carreteiro. Hoje te mato uma míngua em palácio e restaurante, mas não há quem te suplante, nem que o mundo se derreta, se és feito em panela preta, servido em prato de lata, bombeando a lua de prata sob a quincha da carreta. Por isso, quando eu chegar nalgum fogão do além-vida, se lá não houver comida, já pedi a Deus por consolo, que junto ao fogão crioulo, quando for escurecendo, meu mate amargo sorvendo, a cavalo em algum tronco, escute ao menos o ronco de um carreteiro fervendo.
Câncer. O destino quer que eu cante, e a cantar eu me concentro. A querência eu levo dentro, e o resto toco por diante. Podem me chamar de louco, mas aprendi com os mais quebras a não galopear nas pedras, nem pelear por muito pouco. A lição número um eu aprendi com meu pai: quem não sabe pra onde vai, não vai a lugar nenhum. Nunca refuguei bolada, se me toca, me apresento, e tenho a crina esfiapada de galopear contra o vento. Do meu manancial de penas, quase todas se extraviaram, umas porque se agrandaram, outras por muito pequenas. Tive um antes e um depois, quando me larguei a esmo, de certo, por isso mesmo, os meus destinos são dois. Dois destinos de índio em creu, sob um mesmo coração. Um que me prende no chão, outro me puxa pro céu. Porém, o que me arrebata no destino de Xiru, em vez das pilchas de prata, as garras de couro cru. Um tom, grunhidos de impotente rebeldia, o sangue da cirurgia no laço e no maniador, nada para tapear a dor do potro que, sem saber, perdeu a razão de ser na faca do castrador. Há uma bárbara eficiência nessa rude medicina. A faca é limpa na crina que alvoroçada revoa. Pouco interessa que doa, a dor faz parte da vida. Há de sarar em seguida, desde guri tem mão boa. Aprendeu, nem sabe como, a estancar uma sangria. Sem noções de anatomia, é um cirurgião instintivo que, por vezes pensativo, afundou na realidade da crua barbaridade desse ritual primitivo. Já faz tempo, muito tempo, que um dia, na falta de outro, castrou seu primeiro potro, um saino negro tapado. Que pena vê-lo castrado, o entreperna coloreando e os olhos recriminando num protesto amargurado. Depois do saino, um tordilho. Depois, baios e gateados, um por um sacrificados pela faca carneadeira, e o rude altar da mangueira a pedir mais sacrifícios
dos bravos fletes patrícios, titãs de campo e fronteira. Por muitos e muitos anos andou nos galpões do Pampa, castrando pingos de estampa com renomada experiência. Cavalos reis da querência, parelheiros afamados, pela faca condenados a morrer sem descendência. Às vezes, durante a noite, um pesadelo volteia e o remorso paleteia. Castrador, que judiaria! E quanto sem serventia por aí a deixar semente no mundo onde há tanta gente que pede essa cirurgia. E ali está de fronte ao rancho, pastando o muro do arreio, pingo de campo e rodeio que castrou quando putrilho. O Moro, mesmo que filho do Chiru velho campeiro, é o último companheiro do seu viver andarilho. Na primavera, outro dia, uma potranca lazona, linda como temporona, vestida em pelagem de ouro, veio se esfregar no Moro, mordiscando o pelo eclina, mais amorosa que China, num princípio de namoro. E o Moro, pobre do Moro, não pode fazer mais nada. Veio direito à ramada numa agonia sem fim, olhando pro dono assim num bárbaro desespero, como dizendo: parceiro, vê o que fizeste de mim. Manancial de alegrias, a inspiração que extravasa quando a gente dá o de casa para escutar um buenos dias. Sincerros de melodias que sobem na atmosfera, depois tudo se entrevera num soluço de beleza para saudar a natureza vestida de primavera. É o quadro vivo mais lindo que enternecido contemplo. O varzedo é todo um templo cheio de vida surgindo, flores do campo se abrindo quando tudo se alvoroça. O bicharedo retoça em barbarescos namoros, o próprio berro dos touros parece até que se adoça. Quadro de todos os anos, a gente anseia revê-lo. Até os guachos do sinuelo parecem mais araganos. Há fogo em nossos tutanos na misteriosa mudança. É o tempo, em eterna dança, que nos empurra para diante. É a saudade mais distante, volta a queimar na lembrança. O lindo capim mimoso prossegue o rodízio eterno de se queimar no inverno para renascer mais viçoso. No ciclo maravilhoso da tábua das estações, peixes pulam nos lagoões e os pássaros pajadores misturam trinos e cores entre as clinas dos capões. Parece que se desata o tope dos elementos, trazendo na voz dos ventos um eco de serenata. Até a chilena de prata retire mais patacoeira na melodia campeira que se faz cancha no espaço, como marcando compasso junto ao sabiá laranjeiro. Há tanta autenticidade nas vozes da natureza que resumem a beleza da própria simplicidade. A estação não tem idade, dela não há quem se esconda. Tudo se ajeita, arredonda, tudo renasce, se agita na clarinada bonita da primavera que ronda. As aves cantam mais cedo e os cochinchos mais a miúde,
nessa sinfonia rude de céu, vento e arvoredo. Há um misterioso segredo, terneiro berra mais grosso, putrilho arqueia o pescoço no milenar evangelho. O moço fica mais velho, o velho fica mais moço. O sangue anda mais depressa nas artérias e nas veias, arrebentando maneias da vida que recomeça. Não há barreira que impeça o tempo que se arremanga. Floresce o pé de pitanga, branqueando num desafio, e se acorda mais macio o bordoneio da sangue. Mas não só nos descampados a primavera incendeia, ela se enfeita e passeia nas vilas e nos povoados, nos ambientes asfaltados, cidades e capitais, pombas, ventivis, pardais, em melodiosos arrulhos, repetem doces barulhos de tempos imemoriais. Nas ruas e nas calçadas, a infância e a juventude, que não há força que mude, desfilam entreveradas. E as paisanas encantadas, chiruas, respiram fundo, vibrando cada segundo, sentindo cada minuto o domínio absoluto que tem da gente e do mundo. E o homem, de fronte a isso, até parece impossível, vai se tornando insensível por força de algum feitiço. É um criminoso, um omisso, da forma mais inconsciente, gente que já não é gente, buscando outra trajetória depois da triste vitória de matar o meio ambiente. Será tão empedernido que não veja quando cruza dois cerros contra uma blusa de um poema recém-vestido, ou não lhe adoce o ouvido insensível, deformado, o concerto aveludado de uma calândria selvagem vestindo nova roupagem de bico recém-pintado? Eu pergunto, de que adianta plantar um pé de erva mate como sinal de combate em defesa de uma planta, se a mesma mão que levanta nessas considerações é que assina concessões num inconsciente floreio aos assassinos do meio que fazem devastações? Falta ainda muito para o resto, mas em tempo me concentro. Entrar primavera adentro não dá força ao meu protesto. Vale a homenagem que presto a todos os índios cueras que lutam contra as taperas e contra as destruições. A eles, minhas canções vestidas de primavera. Rezo a prece inaugural do pajador das missões, que amanheceu nos fogões sobre um coro de bagual, enquanto via um sorsal floreando um hino de guerra, na melodia que encerra a origem dos instrumentos. E o Tupã, senhor dos ventos, benzia os cantos da terra. De onde venho, para onde vou, o que não sabe adivinho. Venho de riba da linha, lá onde a pátria se gerou. O rio Uruguai berrou e fez que a terra se abrisse, e dali o Guasca surgisse sobre o lombo do cavalo, volteando a história de um pialo
para que o gaúcho existisse. Morri, mas ressuscitei das cinzas da minha fé. O sangue de São Cepé me fez santo, eu me fiz rei. Gaúcho me transformei num barbaresco improviso, e ali no chão impreciso, de parceria com o vento, sou hoje o prolongamento do chão sagrado onde piso. Certa feita, eu fui chegando de curioso, que o vício é que nem sarnoso, nunca para nem se ajeita. Baile de gente direita, eu vi de pronto que não era. Na noite de primavera, gaguejava a voz de um tango, e eu sou louco por fandango, que nem pinto por quirera. Atei meu baio longito, num galho de guamirim. Desde guri eu fui assim, não brinco nem facilito. Em bruxas não acredito, pero que lá sai, eu sou da costa do Uruguai, meu velho pago querido, e por andar desprevenido, há tanto guri sem pai. No rancho de Santa Fé, de pau a pique, barriado, num trancão de convidado, eu me entreverei no banzé, o chinaredo a bola a pé, no ambiente fumacento, um candeeiro bem no centro de um lusco-fusco de aurora, para quem chegava de fora, pouco enxergava ali dentro. Dei de mão numa tiangaça que me cruzou no costado, e já saí entreverado entre a poeira e a fumaça. Oi, galexina lindaça, morena, de toda clina, dessas, da venta brasina, com cheiro de lixiguana, que quando ergue uma pestana, até a noite se ilumina. Visto de diaba e de santa, e com ares de quem é dona, e um gosto de temporona que traz água na garganta, e eu me grudei na percanta, o mesmo que um carrapato. E o gaiteiro era um mulato que até dormindo tocava, e a gaita choramingava como um namoro de gato. A gaita velha gemia, às vezes quase parava, de repente se acordava e num vaneirão se perdia. E eu, contra a pele macia daquele corpo moreno, sentia o mundo pequeno, bombeando, cheio de enlevo, dois olhos, flores de trevo, com respingos de sereno. Mas o que é bom se termina, cumpriu-se um velho ditado. Eu, que dançava embalado nos braços doces da China, escutei de relancina uma espécie de relincho. Era o dono do buchincho, meio oitavado num canto, que me olhava com espanto, mais sério do que um capincho. Foi ele que se veio, pois se era dele a pinguancha, bufando e abrindo cancha como o dono do rodeio, quis me partir pelo meio com um talonaço de adaga, que se me pega, me estraga. Chegou a levantar um cisco, mas não é à toa, chomisco, que eu sou de São Luís Gonzaga. Meio na curva do braço, eu consegui tirar o talho, mas quase que me atrapalho porque havia pouco espaço. Mas senti o calor do aço, e o calor do aço arde. Me levantei, sem alarde, por causa do desaforo, e soltei meu marcador num medonho buenas tardes. Eu tenho visto coisa feia, tenho visto judiaria, mas hoje ainda me arrepia lembrando aquela peleia. Talvez, quem ouça não creia, mas vi nascer no pescoço do índio do Berro Grosso como uma cinta vermelha, e desde o beiço até a orelha ficou relampeando o osso. O índio era um índio touro, mas até touro se ajoelha. Cortado do beiço, a orelha, amontoou-se como um couro. E amigos,
foi um estouro daqueles que dava medo. Espantou-se o chinaredo e aquilo foi uma zoada. Parecia até um eguada disparando num varzedo. Não há quem pinte o retrato de um buchincho quando estoura. Tinidos de adaga, espora e gritos de desacato, berros de 44 de cada canto da sala, e a velha gaita baguala num vaneirão pacholento, fazendo acompanhamento do turumbamba de bala. É a China que se escabela, redemunhando na porta, e Xiru da guampa torta que vem direito à janela, num grito de toda a goela, num berreiro alucinante. O índio que não se garante, vendo o sangue, se apavora e se manda campo fora, levando tudo por diante. Eu sou crente na divindade, morro quando Deus quiser, mas amigo, se eu disser até periga a verdade, naquela barbaridade de chinaredo fugindo, de grito e bala, zunindo, o gaiteiro alheio a tudo, tocava um xotes clinudo, já quase meio dormindo. E a coisa ia indo assim, balancei a situação, já quase sem munição e todos atirando em mim. Qual ia ser o meu fim, eu me dei conta de repente, eu não vou ficar pra semente, mas gosto de andar no mundo, me esperavam na dos fundos, eu saí na porta da frente. E dali eu ganhei o mato, abaixo de tiroteio, ainda escutava o floreio da cordeira do mulato. E para encurtar o relato, eu me bandei para o outro lado, cruzei o Uruguai armado, que meu zaino era um capricho, e a história desse buchicho faz parte do meu passado. E a China? Essa pergunta me é feita em cada vez que eu declamo, é uma coisa que eu reclamo e acho que até uma desfeita, acho que não é direita, e até entender nem consigo. Eu, no medonho perigo de uma situação brasina, todos perguntam da China e ninguém se importa comigo. E a China eu nunca mais vi. No meu galderiar andejo, somente em sonhos a vejo num bárbaro frenesi. Talvez ande por aí, no rodeio das alçadas, ou talvez nas madrugadas, seja uma estrela xirua, dessas que se banha nua no espelho das aguadas. Se me fosse concedido pelo ser onipotente que eu escolhesse um presente, algo de grande e querido, o meu supremo pedido seria voltar distância à primeira ignorância, mais doce do que uma flor. Eu pediria ao Senhor que me devolvesse a infância. Eu não queria dinheiro, nem fortuna, nem saúde, mas aquela alminha rude de piazito missioneiro, ao pé do fogão campeiro do velho pago avoengo, ouvindo o vento andarengo, senhor do tempo e caminho, contando devagarzinho histórias do diabo rengo.
sentindo a fumaça crua que faz chorar de brinquedo, meio arrepiado de medo dos duendes da pampa nua. E o beijo da mãe charrua, mais doce que um caramelo, naquele doce desvelo que de ternura se esvai, e a mão amiga do pai me esparramando o cabelo. Bendito aquele que estuda, porque estudar é importante. Embora o ignorante, tem sempre um santo que ajuda. Às vezes a sorte muda, quando existe um santo forte. Cada qual procura um norte, por isso não encabulo, que a tava que bota culo é a mesma que bota sorte. Meu tetravô foi fronteiro, meu bisavô domador, o meu avô alambrador e o meu pai foi carreteiro. A mim não sobrou dinheiro para cursar a faculdade, mas tive a felicidade, graças a Nosso Senhor, e me tornei pajador para guardar a identidade. O estudo é muito bonito e até muito necessário, mas este cantor primário, cruzando o pago infinito, continua a trote hesito, mesmo sem ser diplomado, e me sinto conformado, o que é meu, ninguém me toma, pois duvido que um diploma torne um burro advogado. Como é lindo colar grau num salão de faculdade, embora essa qualidade não transforme o bom em mal. O Jaime Caetano Brau dessa linha não se afasta. A inspiração não se gasta, nem me torna mais cruel. Eu conquistei um anel, o de gaúcho, e me basta. Tenteando na cambona, já bem abaixo do meio, lá pras bandas do rodeio, ouço um berro de mamona. Aqui, guitarra, acordeona, chimarrão, fogo de angico. O sol já com braço e pico neste final de janeiro, que vai indo mais ligeiro do que soldo de milico. Mateando meio solito, porque o patrão e a pionada já saíram pra invernada há muito tempo, cedito. O sábado está bonito e a endiada aqui da fazenda, de tarde cê vai à venda e aos bolichos do caminho, ou então beber carinho nos braços de alguma prenda. Mas enquanto eu chimarreio neste morrer de janeiro, meu pensamento chasqueiro se aviva mascando o freio e sai a pedir rodeio nas lembranças retoçando. Eu me paro recordando as falas do negro Lúcio, muito maior que Confúcio, para filosofar trançando. E ele sempre me dizia, enquanto tirava um tento, naquele linguajar lento cheio de sabedoria: a noite é ilhapa do dia na argola da escuridão, é quem garante o tirão em todas as lidas sérias, neste varal de misérias
que é a existência do cristão. Deus não fez rico nem pobre, peão, patrão ou capataz. Isso é o destino quem faz, e como é não se descobre. O nobre que nasce nobre nem sempre assim continua. Pra beleza da chirua, o cavalo de carreira, não adianta benzedeira, nem reza ou quarto de lua. Enquanto filosofava naquele estilo sereno, o semblante do moreno parece se iluminava. A vivência que falava naquela conversa mansa, e no fundo da lembrança ainda o escuto a reafirmar: parar não é descansar, porque estar parado cansa. Dele mil vezes ouvi: o que tem que ser, será. Por longe que o homem vá, jamais fugirá de si. E com ele eu aprendi as coisas da natureza, a fidalguia, a franqueza e aquela velha sentença: atrás da cinza mais densa existe uma brasa acesa. E chego a ouvi-lo fazer, junto de um fogo de chão, uma grande distinção entre existir e viver. Filho, dizia, morrer não é mais do que uma viagem. Por isso, não é vantagem o forte fazer alarde, que às vezes, para ser covarde, precisa muita coragem. Ainda vejo o conselheiro, que evoco com devoção, naquele estilo pagão de Confúcio Galponeiro, que me dizia: parceiro, nesta existência brasina, cada qual traz uma sina que força alguma desvia, e nada tem mais valia que as coisas que a vida ensina. Filho, a verdade, verdade, que nenhum sistema esconde, é que o povo não tem onde suprir a necessidade, e vive pela metade abaixo de tempo feio. Vai explodir, já lo creio, a tampa dessa panela. Nem adianta acender vela pro negro do pastoreio. Como encontrar os perdidos num país deste tamanho? Se venderam o rebanho e os homens foram vendidos, se os chamados entendidos falam de cara risonha, de fronte à crise medonha, destelionatos e orgias, quem mente todos os dias vai ficando sem vergonha. Aqui, o Rio Grande isolado pela mãe pátria madrasta, dia a dia mais se afasta do poder centralizado. Mesmo que guacho pesteado, botado de quarentena, quanto ao capataz, que pena. Não serve para o Rio Grande na hora de ficar grande, se a batata e se a piquer. Na hora de dizer para aqueles que nos ofendem, desrespeito, desatende ao Rio Grande tapejar. Não sei por que esconde a cara quando é ocasião de mostrá-la, calçar o pé, erguer a fala, porque essa terra pampiana não é a casa da mãe Joana, e nem tão pouco senzala. Não é ofensa, capataz, é que os homens desta terra adquiriram na guerra direito de estar em paz, dentro de um clima capaz de viver em harmonia, sem toda essa vilania de boicotes e de ameaça que estão fazendo de graça a velha capitania. A própria carne importada lá de fora é um desaforo, e o calçado, há tanto couro e gado nesta invernada, e arroz da safra passada, para que essa compra mesquinha? Querem nos dobrar a espinha e nos cortar a garganta, mas Rio Grande não se espanta como se faz com galinha. Que lindo se o presidente, em vez de passear na Europa, passasse em revista a tropa deste país continente,
e num gesto inteligente viesse ao Rio Grande fronteiro, que já era brasileiro antes mesmo de Vespúcio, e levasse o negro Lúcio para servir de conselheiro. Sempre agarrado no posto, o pajador missioneiro sente o calor do braseiro batendo forte no rosto, e vai mastigando o gosto da velha infusão amarga, sentindo o peso da carga que algum ancestral comanda, enquanto o mundo se agranda e o coração se me alarga. Sempre a mesma liturgia do chimarrão do meu povo, há sempre um algo de novo no clarear de um novo dia. Parece que a geografia se transforma de hora em hora, e o pajador se apavora diante do mundo convulso, sentindo o bárbaro impulso de se mandar campo fora. Muito antes da caverna, eu penso, enquanto improviso, nos campos do paraíso, o patrão que nos governa, na sua sapiência eterna e eterna sabedoria, deu o canto e a melodia para os pássaros e os ventos, para que fossem complementos do que chamamos poesia. Por conseguinte, o Adão já nasceu poeta inspirado, mesmo um tanto abarbarado por falta de erudição, e compôs um poema pagão à sua rude maneira, para a sua companheira, a mulher, poema beleza, inspirado com certeza numa folha de parreira. Os menestréis, os aedos, os bardos, os rapisodos, poetas grandes, eles todos, manejando a voz e os dedos, vão desvendando os segredos nas suas rudes andanças. As violas em vez de lanças, harpas, flautas, bandolins, semeando pelos confins as décimas e as romanças. Tanto os poetas orientais como os poetas do ocidente, cada qual uma vertente, todos eles mananciais, nos quatro pontos cardeais esparramando canções, e no rastro das legiões do lusitano prefácio, a última flor do Lácio nos deu Luiz Vaz de Camões. No Brasil continental chegaram as caravelas, e vieram junto com elas as poesias com Cabral, para um marco imemorial nessas florestas bravias, perpetuando melodias de morredouro destaque, Castro Alves e Bilac e Antônio Gonçalves Dias. Este garrão de hemisfério, quando a pátria amanhecia, surgiu também a poesia no costado do Gaudério, na pia do batistério das restingas e das flores, e a horda dos campeadores, bárbara e analfabeta, pariu o primeiro poeta no canto dos pajadores. E foi ele, esse vaquiano, do cenário primitivo, autor do poema nativo misto de pelo e tutano, de pampero, de minuano, repontando sonhos grandes. Hidalgo, Ramiro, Hernandes, El Viejo Pancho, Ascaçube, mamando no mesmo ubre desde o Guaíba até os Andes. Há uma grande variedade de poetas no meu país, do mais variado matiz, cheios de brasilidade, de um Carlos Drummond de Andrade ao mais culto e ao mais fino, mas eu prefiro o Balbino, Juca Ruivo e Aureliano, trançando de mano a mano com lonca de boi Brasil. João Vargas,
e o Vargas Neto e o Amaro Juvenal, cada qual um manancial que ilustra um qualquer dialeto, manuseando o alfabeto no seu feitio mais austero, os discípulos de Homero, de alma grande e verso leve, desde sempre usando um breve de ferrão de quero-quero. Imagino, enquanto escuto esse bárbaro lamento, que a poesia é o som do vento que nunca para um minuto. Picumã vestiu de luto a quincha do Santa Fé, mas nós sabemos por que é que o vento chucro não para. São suspiros da Jussara chamando o índio Sepé. Virava de meio-dia, tempo quente de mormaço, quando pegaram meu braço era o Nogueira Leria, índio que a gente aprecia, crioulo do cerne à tona, vinha rustindo carona no costado do outro cuera, era o ruivo da tapera, era o ruivo da cordiona, era o ruivo que venero desde as tropiadas da infância e que admiro a distância com grande apreço sincero. Era o ruivo quero-quero da tradição campechana, era o ruivo, a voz pampiana do caminho das missões, era o pajé dos fogões, com floreios na badana. Era o ruivo da saudade, passado vindo das eras, olfateando primaveras no rumo da mocidade. Era o ruivo de verdade, mais sério do que um brutal, o ruivo cujo recal entre as costuras dos bastos guarda a semente dos pastos das querências do jaral. Era o ruivo do umbu, da tapera desquinchada, o ruivo vento rasgado dos trastes de couro cru, o ruivo do yanquetru, de coração abugrado, que o fogão arrinconado lamenta alguém que se foi e só vê o olho de boi onde sumiu o seu tostado. O ruivo do quaraí, que mamou no garupá, o ruivo do boi tatá e da petiça nambi, o ruivo do ibiqui, de gloriosas correrias, o cantor das sesmarias, que ao Rio Grande consagrou as saudades que plantou junto à cruz do Malaquias. O ruivo que o Aureliano, numa tarde quase inverno, benzeu num mate fraterno chimarrando mano a mano, enquanto o vento aragano pelas copas se arranchou e a lavareda ondulou como o cabelo de gringa que se atirou na restinga e por amor se afogou. O ruivo que eu encontrei depois de tanto tropiar, sem as garras de domar com que de longe sonhei, o ruivo de buena lei que simpatias deságua até na gaúcha mágoa, demonstra grande fortuna, é quieto como laguna quando tem céus dentro d'água. A ruivo, bem imaginas, no teu instinto avoengo, as mágoas deste andarengo que vaga trançando esquinas, sem umbus, nem sinacinas, que mal ao céu pode ver, mas que anseia renascer numa gaita, nem que seja, ou num broto de carqueja, um dia quando volver. Juca ruivo é sem alarde um guarda-fogo de angico, e o galpão separa Chico quando esse teu astro arde. E eu quero dizer mais tarde, andarengo pajador, ao falar do verso flor, para que todo mundo entenda,
Juca Ruivo não é lenda. Eu conheci esse cantor. Neste rancho, o pajador é sempre quem arremata e que também se arrebata com carinho e com amor. No campechano calor do velho fogão jesuíta, isso porque ele acredita na sua filosofia de que a vida com poesia fica muito mais bonita. Trago no sangue a violência de charruas e minuanos que andaram 300 anos domando a nossa querência. Mas nem mesmo essa tendência e a ânsia de liberdade pode ofuscar a verdade de que esse mundo perece porque insiste e permanece sem cultuar fraternidade. Entre os bem-aventurados dos quais fala o Evangelho, eu vejo no mundo velho os poetas predestinados, eles que foram tocados pela graça soberana. Mas a verdade pampiana desta minha alma irrequieta é que poeta nasce poeta, e poeta é o Mário Quintana. Seria poeta na lua, Netuno, Saturno ou Marte. Ele é poeta em qualquer parte, no campo, cidade ou rua. Mas a culpa não é sua, porém das musas diletas que fazem reuniões secretas no meio das noites calmas e gravam marcas nas almas daqueles que vão ser poetas. Não existem dois Quintanas no sistema planetário. Existe somente um Mário nas geografias humanas. E por entre as venezianas entra o sol na sua janela, e sua alma é uma gamela na soledade serena, que parece tão pequena, mas cabe o céu dentro dela. Ao ler os seus quintanares de feiticeiro aprendiz, o pajador de São Luís sentiu eflúvio nos ares e misticismos de avatares, encantos e bruxarias. E ao ler as feitiçarias, viu que o poeta feiticeiro, ele mesmo, é um prisioneiro das suas próprias poesias. Cheguei à concha da orelha, à concha do caracol, e escutei em si bemol um som que minha alma espelha. Depois minha alma se ajoelha, pois entre as vozes havia
uma que eu não compreendia e que afinal compreendi, e ao compreender refleti que era a minha voz que eu ouvia. E as coisas que perguntava, e as coisas que ela dizia, e que ninguém respondia porque o fôlego faltava. Depois eu me conformava, porque o poeta tem mil vidas, vidas de vozes perdidas, da gente que vira as costas para não ouvir as respostas que nunca são respondidas. No jogo do tudo ou nada, em que o homem sempre insiste, a vida é chama que resiste, mas pode ser apagada. Vai de parada em parada para chegar até o centro da gente. Então me concentro e acreditar me disponho, que se a vida é apenas sonho, sonhar é acordar pra dentro. O autorretrato que faço, guiado pelo instinto, quando de nuvens me pinto, passo a passo e traço a traço, não vai criar-me embaraço, e a ti não cria tão pouco, pois se o mundo é um búzio oco, será no final da andança um retrato de criança desenhado por um louco. Será belo o fim do mundo, tu perguntas, não respondo, a resposta não escondo, porque eu também me confundo, porque também me aprofundo estudando teus estilos, até que um dia tranquilos sejamos a paz sem mágoa, o tanque, o sorriso d'água, a noite, o canto dos grilos. E aquela moeda solar que tem a efígie do touro, do rei sol, a moeda de ouro que tudo pode comprar, que tudo pode pagar, até as orgias pagãs, porque as entidades sãs estão acima de orgias e as transformam em poesias no sorriso das manhãs. E a outra, a moeda lunar das noites de serenata, que chama as moedas de pratas que os poetas podem gastar, mas nunca podem manchar, nem com farra ou com orgia, pois ela é o véu da poesia, que do céu ninguém arranca. Ela é a lua, a rosa branca do véu da Virgem Maria. Não vou traçar paralelo, amigo Mário Quintana, entre a poesia pampiana de versos rudes e singelos, com esses teus versos tão belos, apenas enaltecê-los, pois são os mesmos sinuelos do mesmo encanto de amor, um das pétalas da flor, outro de lonca com pelos. Teu verso é uma contraimagem traduzida no contorno, que não precisa suborno, porque ele próprio é mensagem, porque ele próprio é paisagem que se traduz em poesia. O meu é a musa bravia, que ora reflete a lonjura, ora reflete a ternura da vaca lambendo a cria. O termo regionalismo a mim sempre causou asco, pois na terra do churrasco preferimos nativismo, o mesmo universalismo que pertence ao mundo inteiro. E eu pergunto ao companheiro, nesse meu tom informal, o que é mais universal do que o berro de um terneiro? E o pajador missioneiro do garrão do continente, cujo verso é diferente, porque é um verso galponeiro, é Quintana, companheira, frincha da mesma janela, porque se a poesia é bela,
Se tem graça e tem entono, a poesia não tem dono, é de quem se adonar dela. E quando este mundo arrasado pelo fogo da loucura, desnorteada criatura, todo este mundo queimado, mestre, eu irei ao teu lado, ordenança de poesias, tu cantando as geometrias que fazes com teu talento, e eu, pajador, me contento, namorando as três Marias.